Cansado do bolinho de chuva encharcado no óleo, hoje vou te ensinar o segredo para ele ficar fofinho, redondinho, igual o de padaria. Comece com o leite, o açúcar, a baunilha, o vinagre e os ovos. Misture muito bem e acrescente o trigo. Mexeu, olha que homogêneo, coloque uma colher de fermento, misture novamente e leve para fritar no óleo bem quente. Não precisa mexer, ele se vira sozinho. Fritou, passe no açúcar com canela. Olha que delícia, gente. Gostou? Curte e compartilha.